para o Porto, agora ou nunca. É livre perigoso, chega também perto da bola o Tromi do Porto. É o camisola 27, Otávio. Sérgio Oliveira. Sérgio Oliveira, desculpa, está lá agora. Sérgio Oliveira, ele vai arrancar, bateu, golo! Chama do campeão! É Porto! Sérgio Oliveira! Praticamente em cima do minuto 90! Acaba por calar o estádio do Krasnodar, mostra a chama do dragão que aquece o coração dos adeptos do Porto que aqui se encontram. Nunca há que deixar de acreditar, há que acreditar sempre. O Porto marca e abre estrada, abre um enorme caminho.